Galera, eu e o Rafa tá aqui na Mata do Folclório. Eu tô com muito medo. Você tá com medo, Rafa? Ah, Débora, um pouco. Ai, gente, ó. Não vou mentir, não. Eu também tô. A gente veio sozinho, só eu e ele. Por que nós veio sozinho? Porque os meninos tá estudando. Amor, o que que você acha, amor, de nós ter vindo aqui sozinho? Débora, eu acho que é uma péssima ideia. Eu acho que não foi bom a gente ter vindo só nós dois. A gente deveria ter trazido mais gente nesse local. É, as crianças costumam vir com nós, mas eles não tá aqui, ó, gente, ó. Olha, sabe, a mata tá... Um breu. Breu, bem quieta, né, Rafa? Só nós dois na mata. Ai, Rafa, eu tô com muito medo. Já começou a fazer barulho. Ó, vai chover, vocês estão, né, o barulho desse trovão. Vamos descer? Vamos. Gente, que o Rafa pensou em fazer hoje? Hoje eu e ele veio aqui pra gente ver se a gente encontra o Saci Pererê. Quem sabe ele tá aqui, aí eu mostro ele pra vocês. Isso, Amor. Oi, fala. Ah, eu acho que não foi uma boa ideia. A olha, gente vindo, não. Né? Choveu, galera, ó. Tá muito escorregadio. Olha pra vocês verem. Vai na frente, amor. Tá muito escorregadio. Toma cuidado, porque às vezes você pode escorregar aí, ó. Toma cuidado. Viu? Ai, eu tô com medo, Rafa. Vem, galera, olha só. Olha só o que eu e o Rafa é capaz de fazer por vocês. Nós tá vindo aqui... Pra ver se encontra o Saci Pererê, gente. O Saci. Amor, espera eu, amor. Espera vem, eu. Pode vir, vem. Calma. Amor, será que tem alguma coisa aqui hoje, amor? Deve ter sandália aqui. Aonde, amor? Aqui pra baixo. Aonde? Tem alguém aí? Uai, Rafa. Escutei um barulho aqui atrás? Não. Você escutou alguma coisa? Eu escutei aqui pra baixo. Fez barulho lá, Rafa. Não, Deus. Tem alguém aí? Ei! Débora, vamos aqui pra baixo, eu tô te falando. Então vai, vamos. Cuidado onde você pisa. Gente, eu juro que eu escutei barulho. Eu escutei barulho, sim. Aí eu e o Rafa muito doido, amor. Olha aqui, ó, deixa eu te falar uma coisa. O quê? Você sabe que aqui, ó, nessa região aqui, ó. Vamos aqui pra galerinha ver. Olha aqui, galerinha, ó. Essa região onde a Débora tá vindo... É aonde a gente encontrou o Saci Pererê pela primeira vez no nosso canal, né, Débora? Sim, foi verdade. Pra quem aí é inscrito no canal Rafa Martins, vai saber que foi nessa região e a gente vai mostrar pra vocês agora. Vem, Débora. Gente, o Rafa é muito corajoso. Por que ele é corajoso? Porque ele quis vir aqui sozinho comigo e sem os meninos. Os meninos tá pra escola, tá estudando, né? Ai, gente, tá muito estranho. Eu deveria ter trazido as crianças ou alguém, Rafa. Olha só, o Rafa é doido, vai subir esse aqui. Aqui, ó. Você lembra que a primeira vez que a gente viu o Saci Pererê, né? Que a gente encontrou a garrafa, né, galera? Pra quem é antigo aí do canal Rafa Martins, vai saber que a gente encontrou uma garrafa aqui. Quando a gente abriu, a gente conseguiu capturar nas câmeras o Saci Pererê numa dessas árvores aqui. Se eu não me engano... Foi galera, nessa ali, Rafa, ó, naquela grande. Ai. Ou foi nessa árvore aqui, que ó. Susto. Ou foi naquela grandona ali embaixo, gente. Que a gente conseguiu capturar ele, né, Débora? Sim. E tirando que em vários locais aqui dessa mata, a gente já viu ele, né, amor? Sim, sim. Galera, pra quem não sabe, essa mata aqui é a Mata do Folclore. Aparece o Saci Pererê, aparece o Curupira e outras coisas mais, né? Lobisomem. Quem é inscrito no canal sabe o tanto que a gente já sofreu nessa mata. Sim. Só, gente, que o meu foco agora, eu queria encontrar o Saci pra mostrar pra vocês, mas pelo jeito ele não tá aqui. Vamos ver, Rafa. Saci! Vamos só um pouquinho, eu tenho medo. É, vai escorregar, amor. Amor, tá relampeando. Rafa, se chover, nós não sai daqui, Rafa? Você quer descer ou a gente volta outro dia? Sim, porque choveu bastante. É, olha, tá bem... Olha aqui, tá bem molhado. É perigoso a gente escorregar, Rafa. E outra, só tá eu e você, né, Rafa? Só tá nós dois, vamos voltar? Ai, vamos fazer o quê? O que você acha? Galera, o Rafa quer voltar. Eu queria mostrar o Saci Pererê pra vocês, mas vamos tentar... Vamos tentar, tipo, chamar aqui. Vamos ver se ele aparece. Porque ele costuma ficar nessa região, né? Vamos chamar a Rafa? Vamos. Saci! Saci Pererê! Ei, Saci! Ih, galera! Gente, né, Débora? Não vê ele, né? É. Vamos subir? Certeza? Vamos subir. Pera aí, deixa eu chamar mais uma vez. Saci! Tá. Amor... Tempo perdido. Ah, eu queria tanto. Eu queria tanto gravar o Saci.
Gente, cadê o Rafa? Cadê o Rafa? Eu fiquei sozinha aqui. Rafa! Me ajuda, Rafa! Rafa! O Rafa sumiu! Rafa! Galera, ajuda a encontrar o Rafa! Meu Deus, eu fiquei sozinha nessa mata! Galera, é a bruxa! Ela apareceu! Onde que ela tava? Gente, ela é manipuladora, Rafa! Mor! Caramba, cadê o Rafa? Mor! Gente, eu preciso encontrar o Rafa. Cadê o Rafa? Mor! Mor, responde! Galera, cadê o Rafa? Mor! Ai, gente, o Rafa sumiu. Galera, eu vou ter que desligar aqui. Eu vou ter que procurar ajuda. Vou ter que procurar ajuda. O Rafa sumiu dentro da mata. Eu vou tentar sair da mata, galera, e vou procurar ajuda. Meu Deus. Rafa!